Uma boa noite a você que está aqui presente na Basílica Histórica de Nossa Senhora Aparecida. Uma boa noite também a você que nos acompanha através dos meios de comunicação, TV Aparecida e Rede Aparecida de Comunicação. Mais uma vez estamos reunidos como igreja para participarmos da novena de São José, padroeiro das famílias, padroeiro da nossa igreja, pai adotivo de Jesus, o nosso intercessor junto de Deus. E nesse segundo dia nós vamos refletir a igreja de Cristo, a igreja que é cada um de nós batizado. Todos recordamos nosso batismo e lembramos a data em que foi realizado. Você se lembra do dia de seu batismo? Nele somos inseridos no corpo de Cristo, que é a igreja. Ele é a cabeça deste corpo, que somos nós, igreja, sacramento do reino. Ser igreja é esforçar-se para tornar presente o reino. E a exemplo de São José, que com Maria assumiu a paternidade adotiva de Jesus. E nós vamos acolher com alegria a imagem de São José, trazido por uma família, que São José é o padroeiro da família, do pai, da mãe e desta criança. Com alegria, vamos ficar de pé e vamos cantar acolhendo a família e também a imagem de São José. Com a igreja subiremos ao altar do Senhor. Com a igreja subiremos ao altar do Senhor. Toda a igreja que está para o encontro com Deus, Ele mesmo marcou para nós, filhos seus. Com a igreja subiremos ao altar do Senhor. O homem justo morará em vossa casa e em vosso monte santo habitará. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Com Nossa Senhora nós rezamos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rogai por nós, ó São José e Santa Mãe de Deus, para cumprirmos em nossa vida a vontade divina. Bendita seja a Igreja de Cristo, sacramento do Reino, que nos reúne em cada dia no amor de Cristo. Deus, derrama com abundância sobre nós sua graça e bondade, e nos faz ser um corpo bem unido, pois é na unidade que é possível tudo mudar. O Senhor nos ilumine para sermos uma igreja viva, comprometida, transformadora, fiel. Amém. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. Todo o povo,
São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Em seu Filho, o Pai nos escolheu para sermos seus filhos adotivos e termos nele a redenção. Amém. Salmodiando a vida, salmodiando a nossa vida. Senhor Deus, como é bom sentir-se amado por vós desde a manhã. Vós sois a aurora de nossa vida e sois grande. Sem fim é vossa beleza por toda a terra. Vossa beleza é igual na gota d'água, como em todo o universo. Bendito seja o Senhor que nos escolheu como seu povo. Vossa beleza está no sereno da manhã, que acaricia a flor que passou a noite solitária. Está nas estrelas do céu, que vós conheceis pelo nome e brincais com elas, como uma criança com uma bola de cristal. Bendito seja o Senhor que nos faz ser seu povo, sua igreja. Cantemos. São José triunfante, vai a glória gozar, e para sempre reinante no Senhor repousar. São José, a vós nosso amor, erguendo suas mãos, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, esposo de Maria, rogai por nós. Vamos agora cantar, nós vamos ouvir um trecho do Evangelho de Jesus, por isso cantemos aclamando esta palavra. Eu vim para escutar Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Disse Jesus aos discípulos, naquele momento da ascensão ao céu: ide, pois, pelo mundo inteiro, fazei discípulos em todas as nações e batizai-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem assentar-se. Essa palavra bendita que nós acabamos de ouvir, palavra de Jesus, pedindo para que os discípulos saíssem pelo mundo afora, anunciando a boa notícia, batizando as pessoas para que elas pudessem então ter o Espírito de Deus e pudessem pertencer ao novo povo de Deus.
Dentro da novena de São José, hoje queremos meditar um pequeno instante sobre a Igreja de Jesus. A Igreja que somos nós, povo de Deus. Estamos num templo bonito, amado, querido de todos nós, este santuário de Nossa Senhora. Mas Deus quer que nós sejamos esse templo dele, sejamos templos vivos, que nós sejamos igreja. Nós olhamos para aquele dia de Pentecostes, quando o Espírito Santo prometido por Jesus veio de junto do Pai sobre os discípulos e sobre Nossa Senhora. E a partir daquele momento, os discípulos começaram a anunciar com coragem o Evangelho de Jesus. Como acabamos de ouvir, o mandato de Jesus, ide pelo mundo inteiro e anunciai a todas as gentes, a todas as nações, a boa notícia do reino. Logo após o Pentecostes, Pedro e João vão ao templo e vão encontrar logo na porta do templo o aleijadinho pedindo esmola. E já cheio de coragem, ele vai dizer: ouro e prata eu não tenho para te dar, mas em nome de Jesus Cristo, levanta-te e anda. E aquele aleijadinho acompanhou Pedro e João. Pedro que anuncia e diz para os judeus: este Jesus que vocês crucificaram. Então veja bem, a coragem de um apóstolo diante de um mundo perseguidor, daqueles que anunciavam o Cristo. Ele é capaz de até dizer que vocês mataram, que vocês crucificaram. E o testemunho estava ali junto deles, o aleijado, que por obra divina também foi curado. Esta é a Igreja de Jesus nascente. E aí os primeiros cristãos que vão se reunindo com os apóstolos, leia os Atos dos Apóstolos, a grande catequese para nós, os Atos dos Apóstolos. O cristão às vezes não sabe nem qual é os Atos dos Apóstolos, quais são, que foi escrito pelo evangelista Lucas. E ali a gente vai compreender o que é ser igreja. Esta mesma igreja nascente, os cristãos que se reuniam com os discípulos, que se alegravam na mesma fé em Cristo, que escutavam a palavra, que partilhavam esta palavra e partilhavam também o pão. Esta mesma igreja, deste jeito, a igreja nascente do primeiro século, é a igreja que vivemos hoje. Papa Francisco quer esta igreja da comunhão, da solidariedade, da fraternidade. Uma igreja que é capaz de se colocar em volta de uma mesa redonda para escutar o que Deus quer falar. Escutar a voz do Espírito. Escutar a voz de Deus na realidade de hoje, como os primeiros cristãos viveram aquela realidade. A igreja é sacramento do reino de Deus. Não é qualquer coisa, é sacramento do reino de Deus, é sinal deste reino entre nós. E qual é o chamado de Jesus para nós hoje, para que sejamos esta igreja
da comunhão, da solidariedade, da fraternidade, de uma igreja com os olhos abertos para a realidade do mundo, uma igreja que seja sal, fermento, seja luz, onde ela estiver, em qualquer lugar da sociedade. E você, como cristão, pode ser este sal que dá gosto nas coisas de Deus, que tem gosto pelas coisas de Deus, pode ser esse fermento que faz crescer este amor em Cristo, nosso Senhor, nosso Salvador. Esta é a igreja da nova aliança, a igreja de Jesus, do novo povo de Deus. Infelizmente há quem entende uma igreja de outro modo e tenta inculcar outro jeito de ser igreja, que não é a igreja da comunhão, da solidariedade, do compromisso com a justiça, de estar voltada para os pobres, para os abandonados da nossa sociedade hoje. Enquanto nós não aprendermos, meu irmão e minha irmã, eu também, enquanto não aprendermos a nos reunir em torno de uma mesa redonda, ou seja, onde nós somos irmãos e irmãs de verdade, como o cartaz da campanha da fraternidade que mostra todas as raças, são meus irmãos, são minhas irmãs, enquanto não aprendermos a ser esta igreja que escuta a voz do Espírito hoje, nós ainda não estamos caminhando conforme o ensinamento de Jesus. Aquele dia, no alto da cruz, Nossa Senhora também tornou-se, pela anunciação do próprio Cristo, Maria tornou-se a mãe desta igreja peregrina. São José caminha conosco, porque o Senhor confiou a guarda, a proteção desta casa, nas mãos de José. Homem escolhido por Deus para também cumprir a sua missão. E ele a cumpriu fielmente. Como igreja, somos nós agora a resposta de Jesus para o mundo. Que Nossa Senhora e São José nos ajudem a caminhar com firmeza na nossa fé. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Rogai por nós, ó São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Nós vamos rezar agora a litânia de São José e queremos pedir a ele que interceda por nós, interceda pelas famílias, pelos desempregados, pela nossa igreja, pelos que passam por algum tipo de dificuldade, os doentes, os enfermos, enfim, por todos aqueles que pediram as nossas orações, que São José seja o nosso intercessor junto de Deus. Digamos sempre, intercedei por nós. São José, esposo de Maria, intercedei por nós. São José, homem do silêncio, intercedei por nós. São José, protetor da igreja, intercedei por nós. São José, protetor das comunidades, intercedei por nós. São José, protetor dos defensores da vida, intercedei por nós. São José, protetor dos justos e humildes, intercedei por nós. São José, protetor dos ministros da igreja, intercedei por nós. São José, protetor das famílias, intercedei por nós. São José, protetor das crianças, intercedei por nós. São José, protetor da juventude, intercedei por nós. Sede bendito, ó Pai, pois no cumprimento de vossos desígnios vós nos alegrais com vossos feitos e nos dais a graça da paz e da salvação por Cristo nosso Senhor. Amém.
Vós, esposo preclaro, amantíssimo Pai, dos cristãos firme amparo, este canto aceitai. São José, a vós nosso amor, com toda a sua fé, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. E agora nós rezamos como igreja, como povo de Deus. E rezar, suplicando ao Senhor, é sinal de que nós amamos nosso Senhor e nele confiamos. No mundo da autossuficiência, há aqueles que dispensam Deus. A prece da comunidade, na hora da missa, a prece suplicante em tantos outros momentos, é a prova de que nós esperamos em Deus, que confiamos nele e que precisamos dele. O autossuficiente é muito triste, porque acha que não precisa nem de Deus. Por isso, com toda a fé, nós rezamos: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E nós vamos cantar a Ave Maria, esta oração do Evangelho de São Lucas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Vamos fazer nossa oração a São José, e mais uma vez repito, rezando por cada um de nós, pelas pessoas que pediram as nossas orações, as intenções que cada um de vocês trouxeram em vossos corações, pelas intenções daqueles que estão rezando conosco através dos meios de comunicação. Amanhã é o Dia Internacional da Mulher, rezamos por você. Criada à imagem e semelhança de Deus, com a sua dignidade filial de filha de Deus. E também rezamos pelo terço, pela Romaria do Terço das Mulheres, que vai se iniciar exatamente amanhã, às 18 horas, aqui neste santuário, e depois sábado e domingo também. E nós rezamos, você vai rezando no seu coração. Ó bem-aventurado São José, vós nos motivais a viver nossa fé em Cristo,
do qual vós cuidastes com tanto desvelo. Fazei multiplicar nossas atitudes cristãs, que vão ao encontro dos necessitados e flagelados, pela estrutura injusta de nossa sociedade. Fazei frutificar em boas obras o empenho de nossa comunidade no acolhimento das pessoas e na prática da caridade. Sabemos que, mesmo querendo, não podemos tudo resolver. Mas ficarmos parados é pior do que fazer um pouco. Ensinai-nos a andar no caminho de Cristo. Amém. Todos. Amém. Amém. Rogai por nós, ó São José, Esposo de Maria, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Jesus experimentou a ternura de Deus graças a José, que acompanhou o caminho do crescimento em sabedoria, em estatura e em graça diante de Deus e dos homens. E na convivência com José, que o ensinou a andar segurando-o pela mão, e era para ele como o pai que levanta o filho e o colocava junto ao seu rosto. Nesse momento, nós queremos, neste momento, bendizer a vida de São José, bendizer a vida daqueles e daquelas que caminham com cada um de nós. Por isso, vamos dar uma grande salva de palmas a São José neste momento. Viva Jesus Cristo! Viva Nossa Senhora! E viva São José! E a bênção de Deus para nós e também o envio em missão. E a bênção para este casal, abençoando a sua família, abençoando vocês casais que estão aqui ou estão em casa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Senhor é nossa força e nossa paz. Amém. Guiados por sua luz, somos uma igreja viva. Amém. Reine em nosso coração o desejo de servir sempre. A luz de Cristo nos ilumine na ação cristã. Maria e José, fortaleçam nossa fé e nossa esperança. E nos ajudem a vencer as adversidades. O Senhor esteja perto de nós como nosso grande amigo. Esteja à nossa frente para nos proteger. Esteja ao nosso lado para nos guardar. Esteja em nosso coração para nos fazer felizes. O Senhor nos abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com Maria e José, o Senhor nos guie nos caminhos da vida e na certeza de sua paz. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Amém. Assim seja. Amém. José, por um decreto de Deus o Criador, desposastes discreto a Mãe do Salvador. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Aumentai o nosso a você que rezou conosco nesta noite. Amanhã nós vamos celebrar então o terceiro dia da novena em honra a São José. Então que todos tenham uma boa noite, abençoado por Deus e por Nossa Senhora, e até amanhã, se Deus quizer. Portal A12, você encontra o site da editora Santuário e o e-book desta novena. Muito obrigado. São José, a vós nosso amor,
sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor.